Temos aqui a equipa toda, estás a ver? Uhum, acho que dá. Pode ainda. Ok. Ops. Mete lá o princípio da tua. Era a tua página, não era? É, a minha página, pois. Ok. Aquela foto por acaso é boa porque tem muitos likes. É um sinal. Quando não há muitos likes, ninguém. Exato. Percebes mais ou menos o que a malta gosta. Ontem o pico passou-se com o computador.